Yes, I got to the rock today. Internet, it's scary. Internet, guys, internet. Hey guys, vem comer. Yes. Samuel. Ô, mãe, tô formando. Tô formando meu canal. Não, vem comer. Depois você filma seu canal. Ai, ai. Hello guys, and tá bom, já tô indo. Ô Léo, você gosta de Luca? De Luca? É o Luca. Você gosta? Lucas. Guys, I got ice cream. Match cream. Guys, I got so scared. Guys, I did so sad. Oh my gosh. Wow. I want to be my food. No! Dada! Lucas, se você não vir comer, você vai embora. Não! Lucas, quer se comportar? Guys, Andrew, tchau. Também tô terminando já. Se você portar bem. Por quê? E outros. The eyes are roots. And I got the cards today. And we're going to them. Guys, it's your luck. Duck. Guys. Tá, já tá mal. Você já brincou, já. Léo. Lucas, você já brincou, já. Ainda não. Ainda não. Ô, Léo, por quê? Lucas, vem aqui jantar. Tá? Que hora é seu, mãe? Opa, cuidado, amor. É. Lucas. Calma aí, tô tentando te gravar, mãe. Tá, já tô indo. Guys, Vamos lá. Guys, soco o feixe. Vamos, Lucas. My God. Vamos. Acho que é o Lucas. Mentira. Isso. Sim. É isso.
jogar. Ele vai se comportar. É daqui, vai, vai, foquinho. Aqui, ó.